Boa noite, meus amigos da F1 Brasil, estamos aqui diretamente do Grande Prêmio do Brasil para mais uma grande etapa, a corrida de confraternização da F1 Brasil, hoje, domingo 19 de julho de 2015. Hoje teremos juntamente na transmissão o nosso amigo Vicente Medmex, ele que vem aí com os trabalhos técnicos e também os comentários durante toda a prova. Boa noite, Vicente. Boa noite, Luiz. A expectativa hoje grande. Uma corrida muito importante aí para os pilotos que correram no último campeonato da F1 Brasil Expert. Expectativas muito, muito boas para a corrida de hoje. Olha que bacana, uma corrida de confraternização. Quando fala em confraternização, a gente espera que vai acontecer um churrasco. Mas como na virtual tudo é muito diferente, então cada um espalhado por todo o Brasil aí, eles montaram, tiveram uma ideia brilhante aqui de formar aqui um grid com 14 pilotos, os 7 mais bem colocados da categoria lenda, com 7 mais bem colocados da categoria expert, com a narração do Luiz Moura, com comentários do Vicente, pilotos e equipes aí da corrida de confraternização Interlagos com desempenho igual. Então assim, juntou todo mundo num balaio só. Vai ser muito bacana assistir de pertinho aqui, transmitindo para vocês este grande evento de finalização aí do campeonato que aconteceu aí domingo passado, que tivemos aí o Kleber Lopes como campeão da categoria. E estamos aí, ó, nos instantes finais, temos o Lopes na primeira colocação, vai liderando o treino neste momento. Faltam apenas 2 minutos aí para o encerramento definitivo da sessão. O Edno Lopes aparece ali completando ali, ó, a primeira fila com a equipe McLaren. Na terceira colocação vem o Wagner, na quarta o Brancatur, um carro da Red Bull, outro carro da Williams. Na seguida tem o Beto Bosi, mais um carro da Red Bull, juntamente com o Alves, outra Williams. Olha, para definir bem, ó, primeira e segunda posição temos as McLaren, temos um carro da Ferrari, temos dois carros da Red Bull e dois carros da Williams. Na oitava colocação vem o Kolojeski com a Force India. Na nona posição vem aparecendo ali Fábio Carla marcando 1:12.999 com o carro da STR, tendo como companheiro na equipe ali o Luciano Zimmermann, também com o carro da Toro Rosso. Maurício Shibani aparece ali na 11ª colocação com o carro da Force India. Marcelo vem ali com o carro da Ferrari, bem mais longe ali que o outro companheiro de equipe dele, que ocupa a 3ª colocação neste momento. O Jean vem com a Mercedes, o Rocha também com a Mercedes. O Rocha que por enquanto não foi para a pista, não tem tempo de nada, não vai conseguir dar uma volta ali, provavelmente vai ter queimado a sua volta. E esses são os 14 pilotos que estarão para o Grande Prêmio. E você aí, ó, final do treino, Kleber Lopes consegue a pole position, seguido por Edno Lopes, que vem na segunda colocação, dobradinha na primeira fila para a equipe McLaren. Um grande feito, olha, desempenho igual, foi uma grande conquista da equipe McLaren. Olha, eles vão andar muito forte, companheiro, muito forte. Dois carros da McLaren com dois grandes pilotos
Kleber Lopes e Edno Lopes, com certeza vai ter aí muita disputa pela corrida. Uma corrida de 50%, tem muita coisa para acontecer. E estamos no Grande Prêmio do Brasil. Grande Prêmio do Brasil que já teve tanta coisa que aconteceu aqui, tantas histórias, desde Emerson Fittipaldi, de José Carlos Patti, de Ayrton Senna, Nelson Piquet, Rubens Barrichello, as vitórias fantásticas de Felipe Massa em 2008, entre tantas coisas aí. Não existe previsão de chuva para a corrida, o Qualify também já foi com clima limpo. E vamos aí, ó, vamos para a formação do grid, daqui a pouquinho as equipes já vão acelerando ali, acertando os detalhes para essa grande corrida. Repito, é a corrida de confraternização, os 7 melhores pilotos da Expert juntamente com os 7 pilotos da categoria lenda. Bom, Mad Max, rapidamente, 22 segundos aí. Depois que você viu o Qualify, qual a sua expectativa para essa corrida? Olha, a minha expectativa é a expectativa de uma linda corrida, uma grande corrida entre amigos, pessoas que passaram um bom tempo aí testando as suas habilidades, testando as suas emoções nos dois campeonatos da F1 Brasil. E eu aposto numa briga muito bonita entre o Kleber Lopes e o Edno, hein? É, Edno Lopes vai andar forte, meu amigo. Um piloto muito rápido, um piloto muito técnico. Ele vai pra cima mesmo. É aguardar, é ficar aqui de camarote para essa formação do grid, ó. E vamos para os instantes finais. As equipes se afrontam, já vai todo mundo ajeitando. Agora é correria total, passou a placa dos 30 segundos. Vamos para a formação do grid. Aparece Kleber Lopes na primeira colocação, seguido de Edno Lopes. Vem ali, ó. Todo mundo ali já vai se preparando, todos os carros, 14 pilotos, meus amigos. Vai ter muita coisa para acontecer. A primeira curva, a descida do West Senna, sempre muito complicada. A chance de acontecer um rosto por ali é sempre pode acontecer. E vamos para a largada. Vamos para a largada, Grande Prêmio do Brasil. Vamos ver o que acontece. Vamos lá para frente para ver o que está acontecendo. Na primeira colocação, vai ali. O Kleber Lopes consegue manter a primeira colocação, vai ser, olha que briga, meu amigo, bota a câmera de olhar para trás aí que você vai ver na briga aí, Vicente, e você vai seguindo ali, eu vou te falando, o Vicente, você vai mudando de acordo com como eu vou te passando as posições. Na primeira posição vai Kleber Lopes, vai conseguindo, largando ali na ponta, ali conseguiu abrir, e vamos para a briga do segundo colocado, vamos para a briga do segundo colocado, vem Edson Lopes ali, vai sendo acompanhado neste momento pelo Gabriel Slender e muito outro, vem chegando ali para cima do Ed. Olha só como que ele chega, a briga tá bonita. É tudo que o Kleber Lopes queria neste momento. Fazer ali uma corrida mais logo à frente, de cara pro vento, e tendo ali o seu companheiro ali, o Ed Lopes, sendo pressionado neste momento pelo Gabriel. Lá vem eles. Eles passam pela junção. Vem pela subida do café. Estamos na primeira volta, tem muita coisa para acontecer. Lá vem Gabriel, já vai para pegar o vácuo, já vai para pegar o vácuo, aí é complicado, meu amigo. Lá vem ele, vai para pegar o vácuo, Edson Cezene, joga o lado de fora para ele, quem sabe vai ser agora. Lá vem Gabriel, por dentro, para fazer a ultrapassagem. Uma manobra arriscada do Gabriel, e ele consegue fazer a ultrapassagem para cima do Edson Lopes. Que início de corrida, meu amigo! Uma grande corrida como nós previmos. E vamos ver se o Edno consegue chegar. Vamos de carona, você vai no carro onboard ali, na câmera do carro do Edno. Tem muita briga acontecendo. Olha só, o Gabriel já chegou, passou, não quis nem saber e já vai abrindo. Eles vão ali pela curva do Laranjinha. Vão chegando ali pela parte mista do circuito. Olha, Vicente, que corrida, hein? Que início de corrida, Vicente. Início de corrida fenomenal. O Gabriel partiu com tudo, partiu para ataque logo no começo para cima do Edno. E quem ganhou com isso foi o Kleber, que já abriu. Muito bem, ó. Você vai acompanhar aí os iniciais aí da Grande Prêmio do Brasil, a corrida de fraternização da F1 Brasil, com certeza. Um grande evento para essa noite, 19 de junho, ano de 2020. E você vai de carona, você vai acompanhando, tá todo mundo na mesma foto. Olha, os pilotos são os mais habilidosos e competentes. Olha o Kolodziejczyk, ó. Kolodziejczyk já destruiu seu carro, hein?
Não conseguimos ali pegar a imagem do que aconteceu. Vamos ver se vai ter a presença do safety car. Vamos aguardando o posicionamento da direção de prova para ver se vai haver a presença do safety car na pista. É lógico que o safety car na terceira volta, ó, safety car na pista, ó. Safety car na pista, na terceira volta, o piloto não tem muito o que fazer, porque agora parar agora está muito cedo, os pneus ainda estão novos. Vamos ver se alguém, de repente, vai tentar arriscar alguma coisa ali. O safety car já está na pista, vamos ter agrupamento dos carros aí, aquela eterna fila indiana. Mais emoção para a corrida, Luiz. É, meu amigo, se você esperava que essa corrida ia ter emoção, emoção é pouco, tem muita coisa para acontecer, estamos na terceira volta. Olha, o Colo Jeff, um grande piloto, ele vinha muito bem ali, mas nós não conseguimos pegar a imagem do que aconteceu, estamos aguardando ali a confirmação do que pode ter acontecido com o piloto. Olha, tem gente no box, tem gente no box. Vamos lá para o box para ver o que está acontecendo, ó. Brancatur no box. Brancatur vai fazendo a sua parada. Na sétima colocação, Luciano Zimmermann também para. Vai vários carros parando nesse momento. Alguns já vão... É aquele negócio, né, Vicente? Quem está lá atrás não tem nada a perder. Vai tentando dar o fundo do gato. É isso aí. Acaba se tornando uma ótima oportunidade para trocar pneu, trocar bico quebrado. Agora vamos aguardar com três voltas aproximadamente que o safety car vai permanecer na pista. Enquanto isso, nós vamos passando ali como que está a formação neste momento. Na primeira colocação, vai tranquilo ali, ia na boa, né, neste momento agora, depois desse agrupamento. Será que o Lender vai ter condição de partir para cima do carro do Kleber Lopes? Olha, acredito que tenha condição sim, viu? Acredito que possa ir com tudo. É, olha, o Gabriel, ele vinha ali na terceira posição, largou muito bem, deu um pulo pra cima do Edson Lopes, foi pra cima, não quis saber de muita coisa, foi, dividiu, jogou por dentro, fez uma belíssima ultrapassagem no final da reta, na descida do Edson ali, assumiu desde então a segunda colocação. E quem sabe agora, se ele for com a mesma empolgação que ele foi para cima do Edson Lopes, ele vai tentar brigar sim com o Kleber Lopes, que vem ali na primeira colocação. Só lembrando, Luiz, que toda essa ofensividade do piloto Gabriel, ele pode gerar um gasto de pneu maior, podendo fazer com que ele tenha mais paradas. É, isso é um fato muito importante, porque você olha bem, metade do grid fez a sua parada, os primeiros seis pilotos não pararam, é lógico, estão com os melhores carros, estão com os carros mais equilibrados, as equipes mais tradicionais, é lógico que parar nesse momento é complicado. Agora, do sexto colocado para trás, para o fundão do grid, já tentaram fazer a manobra ali, já trocaram o pneu, vão tentar partir para cima, isso vai fazer alguma diferença na estratégia. É uma corrida de 50%, então vale sim acompanhar o que esses pilotos podem fazer. Geralmente, quem se dá muito bem com essas estratégias, nesses momentos aí de extrema confusão, geralmente Maurício Shibani consegue montar uma estratégia bem bacana. Vamos ficar de olho nele também e vamos aguardando, ó. Vamos lá na primeira colocação, vamos cara pro Veta acompanhando lá o safety car na pista, os pilotos vão fazendo a dança, vai dançando de um lado, dançando do outro, não pode deixar perder ali a temperatura dos pneus, porque no momento da retomada é muito importante ter a temperatura em condições ideais para poder fazer ali um ataque, partir para cima. Esse momento é muito importante, Vicente. Exatamente, esse é aquele momento em que você não pode perder a concentração, você não pode relaxar. E vem aí, safety car entrou, Luiz. Safety car entrou, hein? Todo mundo embolado, vamos para a relargada. Olha só, o Gabriel vem para cima, hein? Lá vem Gabriel, vai tentando chegar. Nossa, deu uma talhadinha ali no S do Senna, meu amigo. Deu uma talhadinha, vamos ver ali. Vamos à segunda posição, vamos ali colado, você vai acompanhando aí, Vicente, joga ali na terceira colocação. Vamos acompanhando
a visão do primeiro e segundo colocado ali nesse momento. Vai Kleber Lopes na primeira colocação, sendo acompanhado muito de perto pelo Gabriel. Olha, e me parece que o Edson não tem tanto fôlego assim para chegar no Gabriel nesse momento. Vamos ver o que será que o Edson Lopes talvez tenha algum coelho para tentar tirar da cartola. Ele que fez um ótimo qualify, mas nesse momento não consegue acompanhar o ritmo do Gabriel Slender. É, realmente, parece que o Kleber e o Gabriel, eles estão num ritmo um pouco superior ao ritmo do Edno. O Kleber abrindo até um pouco mais ainda. Eles vão ali pela subida do café. Estamos na sexta volta de um total de 36 voltas do Grande Prêmio do Brasil, meu amigo. Estamos correndo em casa. Cada metro dessa estrada eu conheço bem. Uma das pistas mais conhecidas do circuito da Fórmula 1. Todos nós amamos e idolatramos essa paixão nacional que é o automobilismo. Olha, Vicente, vamos dar um pulo lá para trás. Vamos lá para a sétima colocação, porque o Alves vem chegando ali no sexto colocado, que é o Luciano Zimmermann. Vamos lá para a sétima colocação. Olha o Alves chegando. Eles vão ali pela curva do Laranjinha. Vai chegando na curva do Sol. Eles vão pelo trecho de descida. Estão na parte do uma parte mais travada. Faz ali em segunda marcha, 60 km por hora. Uma freada forte, belisca a zebra, puxa de um lado, puxa do outro. Lá vem Alves. Alves que vai ocupando a sétima colocação. Vem com o carro da Williams. E vem tentando chegar para cima do Luciano. Assim que ter ponto de abertura de asa, provavelmente ele vai tentar conquistar essa sexta colocação do Luciano. É nesse ponto que o carro da Williams com o motor Mercedes consegue render muito mais que o carro da STR. E lá vai ele. Subiu ali pelo café, mas estava mais longe, precisava estar um pouco mais coladinho para tentar a freada na primeira perna da esquerda do West Senna. Lá vem Alves, tem que tentar chegar agora, tem que ser agora. O Senna dá uma escapadinha de traseira, permitiu a aproximação do Alves. Você vai acompanhando, eles entram pela reta oposta, lá vem Alves, o que ele vai fazer? Será que dá a freada esquerda, joga por dentro? Fica complicado, o Senna por fora, Alves por dentro para tentar ultrapassagem. Mas o Luciano não deixou barato. O Luciano não perdeu a posição, a briga foi bonita. Teve que recolher tudo ali. O Alves que vinha na sétima colocação para evitar o toque. O Luciano vai sofrendo a pressão. Estamos na oitava volta. Ele vai se defendendo do ataque intenso do Alves nesse momento. Olha, tem gente virada de cara para trás. Tem gente que se for de cara virada para trás. Você vai acompanhando ali a briga do Alves, enquanto nós passávamos por ali, eu vi um carro virando de cara para trás. Agora vai, hein? Agora ela vem Alves. Eles vão pela subida do café. Vem Alves por dentro, Luciano por fora. Vamos ver, a briga está intensa, valendo a quinta, a sexta colocação. Alves por dentro para fazer a ultrapassagem. Olha a Ferrari por dentro também. Olha a briga, você vai de camarote, eles quase que se roçam por ali. A briga tá bonita, Luciano aproveitou o vacilo ali do sétimo colocado, que era o Marcelo de Ferrari. Ele tentou dar o pulo do gato, meu amigo. Agora que abriu a asa, ele viu a briga entre os dois, ele pulou, jogou por dentro para tentar a ultrapassagem, mas acabou se enroscando ali. E o Luciano acaba recuperando a posição. E a briga tá bonita. Olha só ele se pegando ali na descida do lago. Vai faltar pista para esses dois. Na curva do Laranjinha, tirou o pé, é difícil. Lá vem Marcelo por fora, Luciano por dentro para tentar ultrapassagem. Marcelo, olha só que pega, meu amigo, está todo mundo se pegando ali. Este é o grande prêmio, a corrida da confraternização. Com troca de posições alternando em si. O Alves se deu bem, fez a ultrapassagem para cima do Luciano e deixou confusão totalmente para o Luciano. Corrida de alto nível, hein, Luiz? Há muito tempo que eu não vi uma corrida deste nível, meu amigo Vicente Minari. Um grau de competitividade muito alto, porém se respeitando, não estão se tocando, indo no limite da pista. Olha, mas o que será também, né?
pegaram os 7 melhores pilotos da categoria Lenda, juntamente com 7 pilotos da categoria Expert. O que é que dá nisso, meu amigo? Uma grande corrida, olha ali se pegando. O Luciano Júnior está passando um sufoco ali com esse carro da SBR. E olha só quem está na sexta posição. Você lembra o que eu falei há um tempo atrás sobre estratégia de corrida? Olha só onde Maurício Shibani está depois de ter largado na 12ª colocação. Vem fazendo uma grande corrida, Maurício Shibani, que vem ali na sexta colocação. Ele que largou em 12º colocado, vem ali neste momento na 10ª volta, na sexta posição. Deus chega para lá do Luciano Zilman e assumiu a sexta colocação. Eles vão ali pela entrada da reta. Eu quero ver como é que está o Luciano nessa jogada. Já ficou para trás, ó. Já ficou para trás, vai brigando ali, ó. Ele vai brigando na entrada da reta ali, vai Marcelo, Luciano, quem é que foi a primeiro? Luciano não conseguiu resistir ao ataque e acaba cedendo a pressão e Marcelo ocupa a sexta colocação, mas agora é a hora do Luciano dar um troco. Lá vem Luciano, vai ter ponto da abertura de asa para ele, vamos ver se o motor da STR, mais um motor da Renault ali, vai ter fôlego para tentar chegar no carro da Ferrari. Não foi dessa vez, ficou difícil, tinha que ter aproveitado a oportunidade para recuperar a posição. Agora vai ficar muito difícil para ele tentar recuperar essa sexta colocação. Olha, meu amigo, não é fácil não, desse jeito acaba com a garganta do narrador, meu amigo. É muito pega, é muita coisa acontecendo, tudo de uma vez só e tudo misturado. Uma corrida desse nível, Luiz, realmente é muita emoção para um coração só, hein? É, como dizia Galvão Bueno, haja coração, amigo. Olha, vamos lá, vamos para a 11ª colocação, Vicente. Vamos para a 11ª colocação. Vamos puxando lá, porque olha, o Edno Lopes caiu para 11º, hein? Lá vem Edno Lopes, vai tentando chegar ali, chegou muito forte, teve que recolher tudo ali. O Edno Lopes, olha, que dificuldade, meu amigo. Olha, ele estava bem, estava na terceira colocação. Eu acredito que aquele carro que estava virado de cara para trás, lá na curva do sol, provavelmente foi o Edno Lopes. Porque ele caiu para 11ª colocação, é muita coisa um piloto desse nível, que é o caso do Edno Lopes. Pilotos como o Edno Lopes correm muito perto do limite do erro, né? A qualquer momento pode acontecer alguma coisa sair fora do planejado e acontecer um erro. Mas olha, veja só. Você vai de carona, você vai acompanhando o carro do Edno Lopes. Então, veja só, Vicente, como que ele está perdendo a dianteira do carro. Ele está tendo dificuldade para manter a dianteira na pista. Ele pode já ter algum desgaste excessivo nos pneus dianteiros, porque ele não consegue tangenciar a curva com total precisão. Vai pro box. Era o que eu falava. Edno Lopes foi para o box. Provavelmente depois daquela enroscada que ele teve, deve ter sacrificado seus pneus e vai aí fazendo a sua parada. Volta, vai voltando para a pista, trabalha muito rapidamente a McLaren, vai voltando o Edno Lopes. Ele que vai voltar muito atrás, dificilmente vai conseguir disputar um pódio nessa corrida. Talvez, quem sabe, uma presença do safety car novamente para agrupar todo mundo. Mas ficou complicada a vida do Edno Lopes nesse momento. Luiz, se fosse uma corrida de 100%, eu até acreditaria que ele conseguisse um resultado melhor. Porém, acredito que nós não teremos tempo para uma reação do Edno. É, vale a sua torcida, meu amigo, mas tá difícil. O Edno Lopes, um grande piloto, um talento absoluto, mas em determinados momentos ali acaba dando, às vezes, um erro, um toque. Como dizia Ayrton Senna, quando você vive muito próximo do limite, você também anda muito perto do erro. Provavelmente foi o que deve ter acontecido com ele. Lamentavelmente, ele caiu para a 11ª colocação. Ele vai praticamente numa corrida sozinho. Bem mais lá atrás, vai ali pela
Trombilha do Café vai ganhar a grande reta. Vamos ver ali a velocidade final com que ele chega ali, vai se aproximando ali a uns 300 km por hora. Ele que parou, botou pneus macios, voltou para a pista e vai andando sozinho. Você vai olhando no gráfico ali, ele chegando ali no oeste de Senna. Vai numa corrida solo ali, o Edson Norris. E vamos lá para frente, Vicente. Vamos lá para frente, olha. Vamos lá, vamos dar uma passada carro a carro nesse momento. Eu vou falando, você vai passando ali, para a gente ter a sincronia da transmissão. Na primeira colocação, tem ali o Kleber Lopes, que largou muito bem, vai liderando de ponta a ponta, o atual campeão da categoria. Eles estão ali na volta número 15, ele que vem marcando nesse momento 1:12.786, uma boa marca para essa metade da corrida. Vamos aproximando aí a praticamente metade da corrida daqui a pouquinho, mas ainda tem bastante coisa para acontecer. Tem estratégia de parada, todos os pilotos têm que parar novamente, alguns anteciparam a sua parada na presença do safety car, mas tem muita coisa para acontecer. Na segunda posição vem o Gabriel, que vem com 1:13.539, 7 décimos acima da melhor marca do primeiro colocado, que é o Kleber. Na terceira posição vai aparecendo ali o Beto Bosi. Olha que grande corrida do Beto Bosi. O Beto Bosi, e só para relembrar dos fatos aí, o Vicente Minari, o Beto Bosi, ele vinha na disputa pelo título da categoria Expert semana passada junto com o Kleber Lopes, mas infelizmente ele não pôde participar e o Kleber Lopes precisava apenas no terceiro lugar para se consagrar campeão. E foi o que aconteceu, ele acabou vencendo a corrida e acabou vencendo o campeonato. O Beto Bosi no boxe e o Gabriel também foi para o boxe. Na terceira colocação, na quarta colocação, vem Brancatur, vem com o carro da Williams, marcando 1:14.197. Pulou para segundo neste momento devido à parada do Gabriel e também o Beto Bosi, mas ele ainda vai ter que fazer essa parada. Vamos, só resta aguardar se de repente a Williams, naquele momento da presença do safety car, se ele mudou alguma estratégia, se ele mudou alguma coisa para tentar alguma coisa ali, porque para ele era arriscar tudo ou nada. Brancatur vem ali na segunda colocação, enquanto o Gabriel e o Beto Bosi estão retornando o boxe nesse momento. O Brancatur que vem ali, ó. Brancati Júnior, não é Brancatur, é Brancati Júnior. Vem ali marcando 1:14.197. Vem ocupando nesse momento a segunda colocação. Outro carro da Williams aparece ali, o Alves. O Alves também que vem numa grande corrida. Estou com o Luciano, estou com o Marcelo. Estava na oitava posição e vai aparecendo nesse momento da prova, na terceira colocação, com um grande resultado da Williams até nesse momento da prova. Faltando aí um pouco mais de 19 voltas para o final, você vai de carona ali com o Audi. Vamos ver o Audi, vai rasgando pela reta ali, vamos ver que velocidade que chega no carro da Williams. Lá vem ele, 333 km/h, uma boa marca. Olha, que categoria, meu amigo. O piloto vai na habilidade, vai na tangência perfeita do circuito, não pode abusar da zebra, belisca de um lado, puxa pro outro, vai entrando ali pela reta oposta, passa em frente da galera, dá um tchauzinho ali pro pessoal que tá na arquibancada, vai pela descida do lado, belisca a zebra de um lado, não pode deixar pisar em cima que não escapa. Belisca a zebra do outro, vem pra tentar, chegando ali na curva do Laranjinha. A curva do Laranjinha, Vicente Minari, os pilotos da década de 70 apelidaram, porque o piloto que era considerado como aquele que não tirava o pé, que tirava o pé na entrada daquela curva, ele era considerado laranja. Então por isso que essa curva acabou ganhando o nome de Laranjinha, fazendo menção aos pilotos que tiravam o pé nessa entrada de curva. Uma curva que é muito complicada, uma curva técnica, aliás, uma curva muito difícil, porque se você não acertar o ponto de entrada dela, você provavelmente vai passar por cima da zebra no final dela e vai complicar, vai acabar escapando ali fora. Então foi por isso que foi apelidada essa curva de Laranjinha. E olha o Alves ali, ó. O Alves vai sendo ultrapassado ali, vai sendo ultrapassado nesse momento ali pelo Gabriel. O Gabriel que já fez sua parada, vai numa estratégia ali
Ele que parou com 15 voltas, provavelmente colocou pneus duros, não para mais. E resta aguardar agora a posição que vinha o Beto Bosa. O Beto Bosa vai chegando ali para cima do Alves também, vai para tentar ultrapassagem. Eles vão ali pela descida do lago. Você vai, aliás, desculpa o meu erro aqui, não é o Beto Bosa, é o Fábio, o cara que vem chegando ali para cima do Alves. Vai chegando na parte inicial do circuito, uma curva de segunda, 90 km por hora, freia forte, puxa do lado, vai ali nessa parte muito complicada do circuito de Interlagos, vem ele por dentro para fazer ultrapassagem, travou tudo, quase o cara não quis nem saber, meu amigo. Mergulhou, jogou por dentro, não quis nem saber. O Alves tentou se defender, mas aí já tinha passado do ponto. E agora vem o Alves ali, ó. O Alves já devia tentar agora uma disputa ali para tentar recuperar a posição, mas já ficou difícil para ele. Já passou no ponto ali, agora tem que tentar, quem sabe na reta oposta, todo mundo se pegando. Vamos ver ali quem é o carro que é aparecendo na quarta colocação. Maurício Shibani vem ali, fez, olha, que ultrapassagem do Maurício Shibani no final da reta, meu amigo. Foi abusado esse Shibani agora. Vamos de carona lá, olha, todo mundo se pegando. Você está acompanhando aí a briga da sexta colocação, Vicente? Estava acontecendo aqui, ó, uma briga da quarta colocação, Maurício Shibani, Alves. Iam brigando ali intensamente, os três aí chegaram a ficar lado a lado, os três carros na mesma foto. Olha o Luciano Zimmermann, vai dizendo adeus ao Grande Prêmio do Brasil. Luciano Zimmermann acaba de abandonar a prova. Alves vai para o box. Na volta número 20, Alves vai para o box. Vai tentando tudo ou nada neste momento agora. Ele que vai agora provavelmente colocar os pneus duros ali para percorrer essas 16 voltas finais. Maurício Shibani vai aparecendo ali na quinta colocação, vai fazendo uma grande corrida. Pode o Edson Lopes também dizendo tchau. Vamos ver se não é algum bug da sala, porque o Luciano acabou de perder a conexão. Edson Lopes também acabou de cair a conexão. O Edson Lopes, olha, uma noite de azar para ele, viu? Muito difícil a situação dele, ele que largou muito bem, mas depois de alguns problemas acabou caindo para último. E agora, como cereja do bolo, acabou abandonando a prova, problemas de conexão para o grande piloto Edson Lopes. E o Kleber Lopes, primeiro colocado, é uma outra corrida, hein? Vicente Minari, fala aí pra nós aí como é que tá o coração depois de 20 voltas aqui no Brasil. Olha, corrida de altíssimo nível, corrida muito boa, muito emocionante. Pilotos usando toda a extensão da pista, de zebra e até fora de zebra. Muito boa corrida de se assistir, hein? É, pois então, meu amigo, uma grande corrida, era o que nós já podíamos prever, né? Uma grande corrida. Vamos dar uma passada rapidamente, coloca a tela ali da posição do grid, o Vicente, para o público poder ver ali a posição. Permanece um tempo ali para observar a posição das voltas. Na primeira colocação vai o Lopes, uma corrida muito tranquila. O seu principal rival, que era o seu próprio companheiro de McLaren, acabou perdendo a conexão. Ele tem agora apenas o Gabriel Slender, que pode ser uma ameaça para ele, mas está numa posição muito tranquila. Lopes vem com 1.12.786, faltando 15 voltas para o final. Gabriel Slender vem com 1.13.539, vai ocupando a segunda posição. Beto Bosi acaba de conquistar a terceira colocação.
e vai ali com 1.13.937. Na quarta colocação vem Brancati Júnior com a Williams, 1.14.197. Maurício Shibani vem fazendo uma belíssima corrida, vem com a Ford India, 1.14.318. Fábio Carlos na sexta colocação vai com a STR, 1.14.0. Jean com a Mercedes, 1.15.315. Marcelo aparece na oitava colocação com o carro da Ferrari, 1.14.142. Alves vem na nona colocação, acabou de fazer sua parada. Edno Lopes e Luciano Zimmermann acabaram abandonando a prova. Wagner também já disse adeus para essa corrida. Kolojeski abateu na terceira volta, destruiu seu carro. Esses são os 14 pilotos que iniciaram a corrida. Luiz, temos uma briga ali entre o oitavo e o sétimo, hein? Então vamos pra lá, vamos acompanhar lá. Eu vou mudando pra lá e você vai transmitindo aí as emoções. É o Jean e o Marcelo. Marcelo vem de asa aberta, mas o Jean entrou no box. Então vamos mudar ali pra quinta colocação, gente, porque o Shibani vem chegando ali no quarto colocado. Aliás, vai tentando chegar, né? A quarta posição nesse momento vai sendo ocupada ali pelo Brancati Júnior. O Shibani vem tentando remar ali, ó. Vai com um pouco de dificuldade, vai ali com o carro da Ford India. E ele vem chegando, ó. E parece que já tá com pneus desgastados ali. Vai tentando chegar, eles vão ali na parte de vista do circuito. Vem chegando, vem tirando pouco a pouco, mas vai mostrando que tem condição de chegar. Estamos num total de 23 voltas do Grande Prêmio do Brasil, a corrida de confraternização da F1 Brasil. A brilhante ideia de reunir 14 grandes pilotos, 7 de uma categoria, 7 da outra categoria, para a formação de uma corrida que ficou intitulada como uma corrida da confraternização. Shibani no box. Shibani vai indo para o box. Faltando 12 voltas para o final, ele vai arriscar os pneus macios. Vai para 12 voltas de pneu macio. Vai caindo ali para a sétima colocação. Vai perder também a sétima posição ali. Vamos ver que posição que ele volta. Vai voltar exatamente na frente do Alves. O Alves, que vem com pneus mais duros, vai tentando ali, ó. Vai ficar difícil para ele, porque logicamente o Maurício com pneus macios, ele vai ter uma vantagem superior ali ao Alves nesse momento, porque o Alves vai com pneus mais duros, enquanto o Shibani vai ali com pneus mais macios. Vamos ver ali se a Williams consegue encostar ali. O Shibani está com pneus frios ainda, vai pagar o pedágio natural aí do aquecimento dos pneus, e quem sabe o Alves está tentando aproveitar essa oportunidade para chegar. O Alves perdeu um tempo ali, passou na grama, passou muito por fora da zebra. É, o Alves que vinha fazendo uma grande corrida, mas em algum momento ali da prova acabou se enroscando. Olha como que ele chega, olha como que responde o carro da Williams, o motor Mercedes, para cima da Force India. Mas lembrando que a Force India também tem motor Ferrari, né? É duas grandes disputas neste momento da prova. Faltando 11 voltas para o final, a liderança absoluta de Kleber Lopes largou na primeira posição e vai de ponta a ponta, inclusive fazendo a volta mais rápida. E você vai de carona, você vai acompanhando o Grande Prêmio do Brasil, a corrida de confraternização. Olha, Vicente, a corrida de confraternização. Quando você escuta falar de confraternização, você já pensa no churrasco, né? Mas é complicado aqui.
o churrasco aqui. Quem sabe na próxima vez o nosso amigo comentarista vai ceder humildemente um churrasco aí pra galera da F1 Brasil. Exatamente, mas enquanto isso, a corrida tá de bom tamanho, de muito bom tamanho. Olha, eu confesso para você que fazia tempo que eu não via uma corrida tantos pegas assim como está acontecendo aqui nessa corrida da confraternização. Muito bacana, o pessoal vem ali no altíssimo nível, como você mesmo já disse por algumas vezes. Uma grande corrida, pega do começo ao final, do segundo colocado até o décimo, todo mundo brigando entre si. Luiz, e o Maurício Shibane abriu, hein? Era aquilo que nós falávamos, né? Ele ia pagar o pedágio inicial do aquecimento dos pneus, mas como ele está de pneus macios, a chance dele abrir é muito grande. Resta agora saber quem está na quarta, quinta, sexta colocação, se tem que fazer uma nova parada, se vai tentar levar o carro até o final, mas a chance do Maurício Shibane levar esse carro lá para a quarta colocação é muito grande e ela é muito... Vamos ver a volta ali, ó. Maurício Shibane vai cruzar, ó. Ele vem na sétima colocação, vem marcando ali 1:14.269. É a sua melhor volta neste momento, mas ele vem andando forte. Ele vem tirando tudo que pode nesse carro da Force India. Eu quero ver, olha, ele está muito próximo ali, ó, na reta oposta do sexto colocado, que é o Marcelo. Ele vai para cima, meu amigo. O Marcelo que vem ali, ó, ocupando a sexta colocação, vem com pneus mais duros, enquanto o Maurício vem na sétima colocação, como nós já dizíamos, ele vem com pneus macios, ele vai para cima. Ele tem aí 8 voltas aí, 9 voltas para o final, ele tem condição de chegar. Eu acredito sim numa aproximação, com certeza nas próximas voltas, Maurício Shibane vindo muito forte para cima de Marcelo, hein? Olha, ele vem tirando um absurdo. Ele tirou 2 segundos só nessa volta. Olha como ele tem o carro mais no chão, olha como que ele chega. Enquanto você vai vendo ali, você vai vendo ali o Marcelo subindo ali pela subida do café, vem o Maurício Shibane que também vai passando ali na entrada da reta. Marcelo entrou. O tempo que ele vem para baixar a sua volta, 1:14.163. Mas o Maurício reassume a sexta colocação da prova. E vai ter na sua frente ali, ó, na quinta colocação, o Fábio Carla, que está um pouco mais longe, praticamente uma reta oposta inteira de diferença. Mas vem andando muito bem também o Fábio Carla, ele que vem com pneus macios. Eu vou dar uma olhada lá, quantas paradas já teve o Fábio Carla nesse momento, ô Vicente. Você vai na transmissão aí, eu vou navegar ali para ver quantas paradas tem o Fábio Carla. Ok, eu estou na câmera aqui do Brancati Júnior 77, tempo de 1:14.197 na quarta posição. Olha, o Fábio Carla já fez 3 paradas. Provavelmente não vai parar mais. O Maurício Shibane fez 3 paradas também. Então esses dois foram aqueles que no momento do safety car foram para o box com 3 voltas e tentaram o pulo do gato. Olha só, o primeiro colocado, segundo e terceiro apenas fizeram 1 parada, mas eles estão em outra corrida. O Brancati Júnior é o único que ainda não parou. Parou assim, ele fez 2 paradas. Vamos ver se ele vai ter condição de conduzir esses pneus até o final da corrida. Tem bastante voltas pelo final. Ele acabou de sair do box, Luiz. Se ele acabou de voltar do box, então ele tá muito bem na corrida, porque ele não vai permitir a aproximação ali do Maurício Shibane, que vem tentando ali na sexta colocação. Maurício Shibane assume a quinta posição e o Brancati vem para o ataque. É, agora vai ser uma briga do mano a mano, porque ó, o Brancati e o Júnior, ambos estão de pneus macios,
Brancati Júnior ainda tem aquecimento do pneu pela frente, o Maurício Tibani já está com duas voltas, mas vai balançando muito na curva, ó, errou. Errou Maurício, errou na freada, Brancati Júnior para reassumir a quinta colocação, depois de um erro muito banal do Tibani no final da junção ali, ele acabou permitindo a ultrapassagem do Brancati Júnior. E lá vem Maurício, ó, Maurício por dentro, no oeste de Senna, Brancati por fora, Maurício por dentro, Maurício tem que tentar aproveitar agora, não pode deixar perder o contato. Vai ter um carro mais equilibrado o Brancati Júnior, que responde mais a essa reta oposta do Circuito do Brasil. Estamos em Interlagos, lá vem Maurício. Maurício está deixando para frear muito tarde, meu amigo. Está perdendo muito a dianteira do carro. Tem que adiantar um pouquinho mais a freada, Chibane, se não perde a dianteira do carro. Ele vem ali pela curva do Laranjinha. Brancati Júnior já foi para cima lá para reassumir a quinta colocação e agora deixou o rolo para o Chibane. Chibane vai tentando chegar, eles estão com duas voltas de diferença do pneu, da parada de um para a parada do outro, então não há praticamente diferença nesse sentido. Essa diferença pode sim se acentuar mais ao final da prova, faltando aí seis voltas para o final. Lá vem Maurício, ele que vem com o carro da Force India, vai tentando brigar pela quinta colocação, ele que largou em 12º, vem fazendo uma grande corrida até então. Mas está ficando difícil. Luiz. Brancati Júnior. Oi. O carro do Brancati Júnior e caiu, Maurício Chibani. É impressionante, meu amigo. Essa net Shiba não salva, meu amigo. Eu ia dizendo que o carro do Brancati visivelmente mais equilibrado que o carro do Maurício. Olha, é impressionante, meu amigo. O cara vinha na sexta colocação, largou em 12º, fez uma grande corrida, fez uma grande estratégia, parou no momento certo, disputou com vários pilotos, vinha na sexta colocação com uma possibilidade de chegar à quinta posição. E novamente a NEC Shiba deixa Maurício Chibani na mão. É uma pena, é realmente uma pena, porque eu tinha uma expectativa de uma briga bonita ainda ali, hein? Você conhece bem a NEC Shiba, né, Vicente Minari? Exatamente, já são alguns anos convivendo aí com o Maurício Chibani, uma grande pessoa, um ótimo piloto. Mas a NEC Shiba realmente ela não vai pra frente. É, não é fácil não. Então agora vamos dar uma navegada ali, vamos ver como é que tá a posição. Na primeira colocação não tem muito o que falar. Vai o Kleber Lopes liderando absolutamente ali, sendo acompanhado pelo Gabriel Slender, que vem ali na segunda posição, Beto Bosi. Que corrida também do Beto Bosi, hein? Ele que largou bem mais para trás, vem ali, foi na terceira posição, vem sendo acompanhado de perto ali pelo Fábio Carla Brancati, e agora vai ter um em relação ao Alves, que a única disputa que nós tínhamos da prova naquele momento era o Maurício Chibani, felizmente também já foi a pé para casa. Parece que vão se definindo as posições, Luiz. É, faltando aí três voltas para o final, o primeiro colocado já vem ali para colocar uma volta ali no último colocado. Ele, ou seja, faltando aí praticamente aí duas voltas para o final neste momento. O Kleber Lopes, que vem com 1.12.786, vai marcando aí a melhor volta da prova. Ele que vem com o carro da McLaren, depois que viu o seu companheiro de equipe abandonar a prova, vai fazendo uma corrida tranquila, porque a gente esperava
que o Ed Lopes fosse capaz ali de lutar com o Kleber Lopes pra, por essa... Luiz, o Marcelo pra cima do Alves, hein? Tem briga, hein? Sexto e sétimo. Vamos pra sétima colocação, porque tem briga nesse momento. O nosso comentarista Vicente Minari, lá da cidade de Campinas, vai trazendo pra você todas as emoções aí, as condições que vão acontecendo e as grandes disputas da prova. Vamos para lá, na terceira, quarta, quinta, sexta, sétima colocação. Vai uma briga ali do Marcelo para cima do Alves. Vem Marcelo por dentro, Alves por fora, a briga tá bonita. Na freada por dentro ali, Alves por dentro, Marcelo por fora para tentar ultrapassagem. Assume a sexta colocação, Marcelo para cima do Alves. Coisa linda, coisa já linda. Vem o Alves, Alves com a asa aberta. Vamos ver. Vai ficar difícil, aí precisava de um pouco mais de reta, mas o Alves está escapando muito de dianteira desse carro. Ele que, o carro da Williams, ele não se dá muito bem com os pneus mais duros. Ele perde muita aderência na parte dianteira do carro e o piloto tem que adiantar um pouco mais a freada para poder segurar, controla daqui, controla dali. Vai pagando o pedágio, mas olha, o sexto colocado, que é o Marcelo, ele vem ali com pneus macios, então por isso que foi mais fácil para ele conseguir essa ultrapassagem. Ele vem ali para assumir a sexta colocação, único carro da Ferrari neste momento, grande prêmio do Brasil. Vai se definindo as posições aí, estamos na penúltima volta, daqui a pouquinho nós vamos migrar ali para o primeiro colocado, para poder receber a bandeirada. Faltando uma volta para o final, Kleber Lopes vai viver a consagração definitiva. Olha, uma corrida que já teve de tudo, uma corrida que teve grande pega, que teve safety car na terceira volta, que teve tantas e tantas ultrapassagens durante toda a prova, que teve vários abandonos, perdas de conexão, acidentes, grandes ultrapassagens, uma corrida de alto nível realmente não podia passar em branco dessa maneira. Realmente, uma corrida muito boa, uma corrida para ficar na história. Com um nível técnico altíssimo, nós vimos que praticamente não tivemos incidentes, pouquíssimos incidentes. Uma corrida de nível muito alto, é para ficar na história, muito boa. Estão de parabéns os diretores da F1 Brasil. É isso aí, Vicente. Enquanto isso, o Kleber Lopes vem subindo pela subida do café. Vem para a consagração, é como se recebesse um diploma de campeão. Concentrado, lá vem Kleber Lopes, vem no capricho ali para testar o grande prêmio do Brasil. Ele para fazer tradicionalmente, vai segurando seu carro, vai passando devagarzinho na entrada do box da McLaren. Vai levando o braço, comemora, viva muito o piloto da McLaren, Kleber Lopes, o atual campeão da categoria. Passou muito pertinho do muro ali para mandar aquele abraço para a equipe da McLaren. Vem na segunda colocação, vem ali Gabriel Schneider com a Ferrari para acertar a segunda posição. Beto Borges, uma corrida fantástica para ele. E vem ali completando o pódio na terceira colocação. Esses foram os três primeiros colocados que completaram o pódio nessa corrida aqui do Brasil. Uma corrida para ficar para a história. Uma grande brincadeira que virou uma coisa muito séria. Uma corrida que era da confraternização, mas que demonstrou o altíssimo nível desses pilotos que permaneceram na pista. Agora, Vicente, você pode respirar, soltar o ar aí, porque a corrida terminou, meu amigo. Exatamente, uma bela corrida, muitas emoções. Há muito tempo não vi uma corrida tão boa, de alto nível, uma corrida tão limpa, ao mesmo tempo tão limpa. Parabéns, parabéns a todos. É isso aí. Nosso muito obrigado. Chegamos aqui ao final do Grande Prêmio do Brasil. Obrigado pela participação de todos, por essa
parabéns e um Brasil por ter transformado essa corrida da organização numa grande ideia. Trouxe aí muita disputa, muitas emoções para todos nós. Foi difícil transmitir tanto pega, tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo. O nosso muito obrigado, Fih, pela oportunidade de poder transmitir essas grandes emoções para você. O meu muito obrigado também para o meu amigo Vicente Minari, lá de Campinas, que veio aqui para transmitir esse show de transmissão, esses seus comentários sempre muito pontuais. Meu muito obrigado, Vicente, pela participação. Luiz, muito obrigado, foi um prazer. Até a próxima.